Versão brasileira, MacDub. Meu maior triunfo estava na minha frente. A última luta na minha longa guerra contra o Superman. Quando seus poderes falharam devido às constantes batalhas, eu ataquei, tirando ele do exílio que ele mesmo se impôs. Mas a minha obsessão me cegou para a verdadeira ameaça, para o verdadeiro inimigo da humanidade. Lanterna! Por que não luta com alguém do seu tamanho? Cyborg, atire no Luthor. Vamos destruir aquele escudo. Slate, hora de se unir à festa. Perdeu alguma coisa? Saudações, mano. O quê? Ninguém tenta matar o morcego além de mim! Renda-se e traga-o a mim! Maníaco! Adão! Você não merece viver! Diana... Derrotado por um mero humano... Não! Você sempre vai perder! Sempre! Não! Eu derrotei você. Eu, Lex Luthor! Você sempre vai perder. Brainiac retornou.
Durante anos ele havia roubado os poderes dos protetores da Terra enquanto estávamos ocupados demais lutando para lutar. Com vocês três mortos, Brainiac rapidamente eliminou os heróis que restaram. Os sortudos morreram lutando. No fim, somente eu sobrevivi. Um rato nas paredes das estruturas de Brainiac. Eu viajei no tempo para avisar vocês. Esse é meu passado, mas o futuro de vocês. E isso significa o fim da humanidade. Então, devemos mudá-los juntos. O que você fez, Luthor? Dei a vocês uma chance. É mentira. É algum tipo de armadilha. Por que confiaríamos em você? Porque se não acreditarem, a Terra sucumbirá. Com as vozes dele, Wellington Casuto, David Nogueira, Maxor Parker, Dáscaro, Lucas Raiden, Natália Dias e Caio HG. Edição e direção de dublagem, Maxor Parker.